Aberto o debate. Olá, meu nome é Márcia, sou da Universidade Federal de São Carlos. E me alegra muito estar numa mesa de masculinidades. Eu acho que o conceito de gênero já traz um conceito relacional, né? Então, me incomodava dizer que a gente estava estudando gênero, pensando em gênero e pensando só em mulheres. E eu queria contar só um fato muito curioso, porque esse final de semana passado a gente fez uma campanha, tivemos a campanha de vacinação e fizemos uma atividade que relacionada ao PET que eu coordeno, e fomos nas unidades. Para nosso espanto, a quantidade de homens que levaram os seus filhos para vacinar, né? E então eu venho dizer que eu acho que a construção de repensar, né, maneiras de ser mulheres e homens perpassa talvez por pensar em relações igualitárias, né? Então, eu tenho pensado bastante em que a gente, eu acho que tem três espaços fortes de masculinidade, no meu ponto de vista. Ainda tem uma masculinidade tradicional, que é essa que a gente viu aqui. A gente tem um modelo transitório desse homem que se assusta com essa mulher emancipada e talvez tenha uma relação de submissão, né? E aí eu proponho que a gente pense em masculinidades alternativas, né? Em que a gente tenha relações igualitárias, onde elas não sejam amarradas por estereótipos, né? Seja ele de qualquer âmbito. Então, era isso que eu queria contar para vocês. Eu acho que sim, eu acho, Alexandre, eu acho que a gente tem mudado bastante. Eu fico muito feliz quando eu vejo os homens entrando nas consultas de pré-natal, né? Quando ele vem do lado da mulher dizer que ele quer participar junto, né? E é esse movimento que a gente tem que fazer enquanto profissionais da área da saúde, né? Colocar mais uma cadeira no nosso consultório de pré-natal e convidá-lo para entrar, né? Fazer as nossas rodas de gestantes e convidá-lo para participar, né? Fazer as nossas rodas de conversa para falar de ST e convidar os homens que estão na sala para contar as suas experiências. Eu acho que são nesses pequenos movimentos que a gente vai começar a colocar as pulguinhas atrás da orelha de homens e mulheres para repensar suas vidas. Era só essas colocações. Obrigada, foi lindo rever você, Alexandre, talvez você não lembre de mim. Foi ótimo ouvir todo mundo aqui, espero que tenha um bom evento. Um abraço. Obrigada, Márcia. Eu também quero agradecer a mesa, fiquei muito feliz com essa discussão, com a questão da se trabalhar a questão da masculinidade, de poder ver a professora Eva, né, que faz parte das Mulheres pela Paz. Eu não sei se todas vocês sabem, mas ela foi uma das 50 e poucas mulheres indicada para o Prêmio Nobel da Paz. Tá? E as Mulheres pela Paz têm essa preocupação de mulheres e homens, né, na construção pela paz. Mas, primeiro, dizer que fiquei muito feliz de te ver, né? Muito boa a tua colocação sobre a questão de gênero. E só queria colocar uma questão assim que, às vezes, eu não sei se me preocupa ou não, mas assim, quando você coloca essa questão do grupo de homens, tá? E homens em situação de violência, eu entendo, a gente tem até discutido muito no nosso abrigo, né, como que nós vamos trabalhar com os homens também para trabalhar essa questão da violência. Mas, assim, uma das questões que eu queria saber é se há algum controle depois que esse homem sai do grupo. Qual é a reação e a relação dele com essa mulher que foi vítima, seja de agressão verbal, emocional, física desse homem? Como é feito esse acompanhamento depois? Tá? Que isso me preocupa, porque uma coisa a gente sabe, aquele que é penalizado, criminalizado e vai para a cadeia,
ele tem um tipo de tratamento. Aquele que passa pelo grupo de apoio, né, como que é acompanhado esse homem depois? Ele volta a praticar violência ou não? Ele, de fato, muda o comportamento dele? Né? Como que é feito esse acompanhamento a posteriori? E outra coisa também que eu gostaria de colocar, que você estava falando sobre essa paternidade, né? Eu achei fantástico. Algum tempo atrás, ainda na época da Zeca, né, que também é uma das Mulheres pela Paz, nós trabalhávamos com as Católicas pelo Direito a Decidir, e nós tínhamos um grupo de homens, mulheres e adolescentes, onde nós estávamos trabalhando a questão da pertença do corpo, né, onde ainda o conceito de gênero ainda não estava tão bem estruturado. E esse projeto nós trabalhamos no período de 3-4 anos só com mulheres. Posteriormente, os homens passaram a ter os grupos também, e os adolescentes. E uma coisa que me chamou a atenção num desses seminários foi que um dos homens, trabalhando sobre a questão da mulher, a questão da gestação e tudo mais, ele falou assim: nossa, eu não sabia que as coisas funcionavam desse jeito. Ele nem sequer conhecia o corpo dele, muito menos o corpo daquela mulher. Então, trabalhar a questão da pertença do corpo, e muito menos ele sabia o que era paternidade, né? Então, de uma forma assim, muito embrionária, eles começavam a levantar essas questões. E eu estou colocando isso porque eram homens, sabe o quê? Cortadores de cana. Né? Não eram intelectuais, eram homens do povo, né? Mas que já estavam se sentindo tocados por essa questão. Então, quando você coloca essa questão da paternidade, né, eu acredito que a gente tem que trabalhar, desenvolver, para que o homem possa perceber também essa questão do novo ser, né? Esse novo homem que está sendo gestado aí. Mas tem perder de vista também essa questão da mulher, porque quando eu vejo a questão do parto humanizado, eu estou pensando também nas políticas públicas, né? Quando eu estou pensando, né, nessa questão do grupo de homens, também nas políticas públicas. Mas eu estou pensando também nos homens e mulheres que optam também por não ter filhos. Né? Mas que não deixa de ter esse sentimento paternal, como o próprio professor falou, né? Ele adotou duas crianças, né? Não sei, foi você que adotou? Não, foi o professor. Ninguém? Da primeira mesa. Ah, foi na primeira mesa que ele falou, né? Então, a gente tem também esse sentimento, independente de gestar ou não, né? Mas esse é um sentimento. Só que ele não pode, dentro da nossa sociedade, colocar como sendo uma caixinha, porque aí acaba reproduzindo de novo, né? O homem tem que ser pai e a mulher tem que ser mãe, né? Mas, quando a gente pensa na... Por favor. Nessa questão geral para todo mundo. Nós vamos ter mais uma pergunta, depois a mesa responde. Se houverem mais, nós abriremos. Olé, só para... Tem mais duas pessoas inscritas, acho que a gente podia garantir essas duas, pode ser? Tá. Olá, bom dia. Meu nome é Samuel, sou mídia ativista. E gostei muito da explanação e o começo da mesa sendo tratado como começo das atividades da violência e o cuidado com o homem, como se trabalhar com os homens violentos. E eu gostei muito da provocação da professora quando ela colocou a primeira figura, um homem barbudo, e eu notei a repulsa. Aí depois veio o estereótipo, que é o George Clooney, veio tal. Eu gostaria que a professora falasse um pouco mais desse estereótipo, desse homem que é aceito ser barbudo, desse homem que é aceito ser violento, que depois o tratou ali, que trouxe a questão do dono da concessionária de carro, que também é violento. Esse recorte de classe, de trazendo, que tem um ditado muito grande nessa sociedade, o chaveco de pedreiro. Porque muitas das vezes a violência se passa na frente de uma obra e as mulheres são violentadas, que são violentadas sim, isso é jogado para a sociedade. Mas dentro de um ciclo
que é da universidade, dentro de um ciclo, que é dentro das indústrias, dentro de um ciclo, que é de um poder aquisitivo maior, a violência fica totalmente escondida. E pelo poder aquisitivo, muitas das vezes não é revelada. Eu trabalho na construção civil, falo do lugar onde eu conheço, onde eu sou mídia ativista e atuo na diversos conselhos de direitos humanos. E apareceu um caso, como a gente é ativista, apareceu um caso essa semana passada de uma pessoa que teve a questão da violência dentro de casa e eu tive que trabalhar com ela, com ele essa questão. Sabe, é muito fácil, num recorte social lá embaixo, se falar. Mas lá em cima, entendeu? Se falar é muito difícil. Eu gostaria que a mesa explanasse mais isso e explorasse mais isso. Obrigada. Pessoal, antes da próxima inscrição, eu queria lembrar que, na minha fala, eu não disse, mas nós estamos nos 16 dias de ativismo, né? E esse fórum, ele foi pensado, a data dele foi pensada dentro desses 16 dias. Não foi no dia 25, né, que é o Dia Mundial de Luta contra a Violência à Mulher, porque a gente não tinha agenda aqui na Unicamp, mas ele pôde acontecer nos 16 dias de ativismo. Então, é importante lembrar disso, porque esses 16 dias marcam uma série de atividades, né, e o nosso fórum faz parte disso. Eu queria agradecer aqui o Samuel Pécio, que é do Coletivo de Mídia e Ativismo de Campinas e que está transmitindo ao vivo o nosso evento pelo site socializandosaberes.net. Então, se vocês quiserem compartilhar com seus contatos no Facebook, né, nós estamos ao vivo. E eu quero destacar aqui a presença da Carmen. A Carmen esteve conosco no primeiro fórum, né? Ela veio participar de uma mesa. A Carmen, ela é uma liderança comunitária da comunidade Menino Chorão, aqui de Campinas, e é uma mulher que tem construído no seu cotidiano formas de resistência, né? Se alguém aqui pode falar de resistência, com certeza a Carmen está incluída nessas pessoas. Tá? Antes de passar a palavra para a Carmen, que é a próxima inscrita, eu queria fazer uma consideração rápida. De que, assim, acho que o que a mesa traz, assim, de pelo menos do que me tocou muito, muito centralmente, foi a questão da constituição do sujeito, né? Acho que o Alexandre trouxe, né, alguns autores aí da pós-modernidade que tratam dessa questão. Acho que essa é a grande contribuição da pós-modernidade para o nosso debate, né? Da questão da constituição do sujeito, e a gente cita Bauman, Foucault, né? E aí eu fiquei pensando no seguinte, e foi muito, acho que muito oportuno, né, que nós estejamos falando de, né, a nossa primeira mesa esteja tratando do tema do homem possível. Esse ano o tema da campanha dos 16 dias de ativismo é Homens Aliados pelo Fim da Violência contra a Mulher, né? Então nós estamos dialogando diretamente com isso. E aí eu achei muito interessante essa questão da fazer essa discussão do sujeito, talvez essa seja algo mesmo para a gente refletir, porque eu penso que nós muitas vezes fazemos a discussão de que nós precisamos garantir políticas públicas, garantir políticas que protejam as mulheres, que defendam as mulheres. Nós precisamos mesmo disso. Mas nós também precisamos de políticas públicas capazes de formar novos sujeitos, de criar novos sujeitos, né? E aí vocês falando, né, nessa coisa do pai entrar no espaço do pré-natal, por exemplo, é um lugar em que a subjetividade desse homem está sendo constituída, né? Então fiquei pensando assim, e aí eu queria colocar isso para a mesa, né? Que políticas públicas, dentro do que a gente tem construído, que a gente pode construir, né, como é que a gente trabalha para formar novos sujeitos? Acho que essa talvez seja a nossa questão, uma das questões importantes de serem discutidas, né? Vou passar para a Carmen. Bom dia, eu sou Carmen Souza, como muitos já me conhecem, né? A gente, no começo da nossa comunidade, a gente sofreu muita violência doméstica, todas nós, mulheres, poucas mulheres que não sofreu violência doméstica na nossa comunidade. Eu fui uma também, já vinha sofrendo há muitos anos. Lá em Fortaleza, tive um marido violento por 13 anos. E aqui encontrei um marido que também sofri violência, ainda sofri um golpe que fiquei no zero.
fui morar na rua porque foi tirado tudo de mim. Aí, depois de muito tempo, a gente montou uma comunidade. Aí, quando a gente começou a ver as mulheres sofrendo, a gente não concordou, que a gente já tinha sofrido muito. Aí, a gente se uniu, nós mulheres se unimos contra os homens, contra a violência doméstica, e resolvimos que nós mesmos, depois de muitas vezes ter chamado a polícia, não ter resolvido nada, ter ido na delegacia da mulher, também não ter resolvido, nós mesmos tomamos atitude e se unimos contra a violência doméstica. Mas hoje está tudo bem, nós conseguimos colocar a violência doméstica a zero. Hoje nós temos orgulho dos homens da comunidade, que são todos feministas. Conseguimos que os homens provassem que eles eram feministas também, porque eles viviam com a mulher, nasceram de uma mulher, então eles tinham que ser feministas. A mulher não é para bater, a mulher não é para ser maltratada, a mulher é para ser amada, adorada, beneficiada, ser elogiada. A mulher não é, não é saco de pancada, não é saco de descarrego de ninguém. E a gente conseguiu, com muita luta, a gente conseguiu com que os homens concordassem com a gente. Hoje, quando acontece qualquer tipo de violência doméstica, os homens vão junto com as mulheres para resolver. Hoje não precisamos mais nem bater nos homens, que teve caso de nós precisar meter o pau nos homens, as mulheres entrar na chibata, no pau brabo mesmo, mas hoje não precisa mais, porque o que chega na comunidade, os próprios homens já vão avisando. Aqui, homem não tem direito a nada. A primeira palavra da mulher, a terceira da mulher, a última palavra da mulher. Homem aqui não manda em nada. Os próprios homens falam para os outros homens hoje, porque os que não aceitaram nossas metas foram todos embora. Mas os que aceitaram hoje estão com a gente, e eles estão com a gente porque devem é tudo o que acontecer na comunidade, eles estão ali para ajudar, para nos apoiar. Hoje não temos mais problema de violência doméstica. Hoje é muito raro violência doméstica na nossa comunidade. Aí a gente sente até um certo orgulho por nós mulheres ter conseguido isso, né? Eu acho que as outras comunidades adotassem isso, seria muito bom para o Brasil e o mundo, que eu acho que não só no Brasil tem violência doméstica, né? Porque em todo canto que se vê, a gente vê violência doméstica, homem matando mulher, homem espancando mulher, como gente, na nossa comunidade, tivemos casos de moça com nariz quebrado, maxila quebrado, braço quebrado, perna quebrada pelo marido. Aí a gente vê muita violência doméstica. Aí foi o sofrimento que fez nós se unir, nós mulheres se unir e pedir apoio de outros grupos, de outras comunidades, de outras mulheres, como Levanta Povo, Parto, que eu não sei dizer. Aí vários grupos, né, a Lei Maria da Penha nos ajudou. Aí teve vários, a gente teve vários apoios, mas todos juntos, o Grupo Nino, o Grupo de Comunicação, que entraram para nos apoiar, foi uma força que formou uma corrente. Tá ótimo. E hoje a gente vencemos, nós vencemos a violência doméstica na comunidade Menino Chorão. Obrigada. Obrigada a você pela sua participação. Agora, para a resposta. Primeiro, Sérgio. Bom, ser filósofo é um problema, porque, assim como depois que você é picado por isso, eu tenho desenvolvido a habilidade de escutar vozes e respeitar opiniões e dar o parabéns para a senhora, a sua experiência, mas não concordo com a sua prática, né? Ser filósofo é isso. Eu admiro a responsabilidade que você assumiu na sua comunidade, porém, não é aquilo que eu penso. Penso de forma diferente. E tenho que ser honesto em falar que não atuo violência com violência. E nem silenciando vozes. Isso é uma coisa minha, que é da própria marca minha, né? Assumimos isso, né? É necessário um plus, um algo a mais, para que a sociedade possa dar direito de voz a todas as pessoas. Então, é bastante importante a sua experiência, porém, não é esse caminho.
E a gente, lá no coletivo, quando a gente iniciou o projeto de trabalho com os homens, a gente foi no espaço Vem Maria, na assessoria dos direitos da mulher. E foi uma discussão de quase 2-3 anos se o trabalho que é realizado por profissionais com mulheres pode ser realizado com os homens, né? Então, por exemplo, o profissional atua de manhã com a mulher e de noite e de tarde atua com o homem. Como é que vai ser isso para a cabeça do profissional? Se o espaço Vem Maria foi construído, instituído para o apoio da mulher, o que significa levar um homem para lá, né? Será que a mulher vai ter esta mesma, né? Como que ela vai entender? Não é o espaço é dela, né? Então, dentro disso daí, nós não trabalhamos com grupo de apoio, que é a metodologia do trabalho com mulheres. A gente trabalha com grupo reflexivo, que é outra coisa, né? Ninguém está ali para apoiar o homem naquilo que ele fez ou naquilo que ele é. Então, é um trabalho justamente de desconstrução. Significa, então, criticar, questionar, debater. E o nosso trabalho, assim como é feito com o Tribunal Criminal da Barra Funda, ele tem limites. É aquilo que a gente consegue atender. Então, não são os 38 mil casos da cidade de São Paulo. São 228 casos que a gente pegou desde a Lei Maria da Penha. Como que a gente sabe que esse homem não reincidiu? Primeira coisa é que a gente não tem a perspectiva de reconstituição familiar. Nós não estamos com o objetivo que ele volte para sua companheira. E muitos que estão ali acabam se desfazendo mesmo das suas famílias, né? Se arranjando de outro modo. A nossa perspectiva não é unir homem à mulher de novo, né? É focar no homem, naquilo que ele está passando por esse processo. E, sendo assim, o trabalho de acompanhamento só vai se dar quando ele reincide de novo. Então, antes da Lei Maria da Penha, a gente tinha uma reincidência muito alta, porque toda vez que ele cumpria determinada coisa, que ele pagava uma cesta básica, ele era réu primário de novo, né? Agora, com a Lei Maria da Penha, não. Então, se a nova companheira ou a antiga companheira dele denuncia, então a gente tem um dado lá. Então, segundo a doutora Eliana Rezende, que é a juíza da... Esse número está em 6% atualmente. Então, a gente abaixou, né, de uma coisa que era provavelmente de 80%, 90%, né, de reincidência, hoje está em torno de 6%. Então, se aquela mulher, né, ou outra mulher denunciou essa mesma pessoa, a gente fica sabendo. Mas, agora, se a mulher não denunciou, a gente nunca vai ficar sabendo. Então, por isso que é importante as denúncias, a publicação, os dados, para a gente saber disso. Como que é feito o acompanhamento? Ainda hoje, o homem, depois de apenado e depois de passar no grupo, durante 2 anos, uma vez por mês, ele tem que ir no fórum assinar aquele livro, né? Então, a gente, uma vez por mês, faz uma reunião com esse homem. Mas a gente só consegue, por 2 anos, né, acompanhar ele nesse processo. A gente não sabe, depois de 5 anos, assim como a gente não sabe se a mulher que passou no serviço, ela está sofrendo um novo tipo de violência, diferente daquele primeiro tipo de violência. Então, por isso que a complexidade da violência falada no início aqui, ela precisa ter um redobramento, né, de atenção, para que a gente possa mensurar as nossas ações. Então, a gente só está engateando ainda nessas situações. A gente só está começando. E a classe social é bem importante, porque antes da Lei Maria da Penha só pegava homem que não conseguia constituir um bom advogado, né? Agora não, agora a gente está pegando pessoas de classe econômica, né? E que, infelizmente, o acontecido na USP já era um projeto que a doutora, com uma bola de cristal, há uns 5 anos atrás,
sempre lembrava a gente. Ela falou, vocês têm um projeto assim? Por que não vamos fazer uma parceria? Coletivo Feminista e o NENG, né, que é o núcleo da USP. Vamos montar um projeto de prevenção com os estudantes da USP. Nós construímos um projeto todinho, maravilhoso, com aulas sobre gênero, paternidade, tal, violência. E aí, faltou o quê? Uma vontade, né? Muito maior do que a gente. Né? Faltou uma vontade lá nas estruturas. Burocracia. Né? Que aí a gente sabe onde essa burocracia emperrando. Tá? E é isso. Obrigada, Sérgio. Professora. Bom, vamos começar pelo barbudo. Samuel, a minha intenção, quando eu coloquei aquelas figuras com diferentes tipos de barba, foi mostrar como a moda define o que é o homem num tempo e num outro tempo. Então, aquele primeiro homem, assim, que é um... Eu tirei tudo da internet, que é um, possivelmente um agricultor europeu, não importa, pode ser até um homem de hoje, mas é um modelito que define socialmente um homem. Ninguém tem dúvida. Ele podia perfeitamente ser um homossexual. Quem garante que não é? Mas, como ele usava aquela barba, ele passava a imagem de um homem severo, masculino, patriarca e tudo mais. Agora mudou a moda. Então, eles não tiraram a barba inteiramente, ficaram com alguma barba, né? Só que mais modernizada e tal. Mas continuam sendo os mesmos modelitos de homem. Ninguém ali fica duvidando que eles sejam figuras masculinas. A intenção, a minha intenção, quando eu coloquei essa imagem, foi essa. Talvez eu não tenha sido feliz, mas essa foi a intenção. O que eu quis mostrar foi que a moda, o estereótipo para homens e mulheres, né? Então, hoje, quem é a linda, divina mulher? Tem que ser, no mínimo, 1,80m, 52 kg, 90 de busto, não sei quanto de bunda, não sei quanto de cintura, e ganhar 5 milhões de dólares fazendo propaganda. É um modelo. Aí, as infelizes que medem 1,5m e pesam 80 quilos, dizem, pô, mas eu também sou mulher, eu também sou bonita, eu também sou interessante, eu também tenho inteligência, eu também quero casar, eu também quero ter minha família, eu não quero casar, mas eu também quero ser gente. Agora, quando você tem aquele massacre o dia inteiro em cima da mulher branca, de cabelo liso, de preferência com a bem pintada e não sei o quê, aí realmente, se nós não desconstruirmos essa imagem, nós seremos permanentemente um rebotalho, né? Eu, por exemplo, posso falar de cátedra, porque eu sou branca, alta, classe média, estudada e não sei o quê. Agora, a minha amiga, que é negra e que tem problemas econômicos, ou minha aluna, né, que é negra e que tem problemas econômicos e que não tem família para dar apoio, ela tem que ficar abandonada? Não. Então, a gente tem que discutir essas coisas. Neste processo é que nós podemos rediscutir a aparência e mostrar que a aparência não significa nada, não significa nada em termos do que o indivíduo é. Primeira coisa que eu queria falar. Segunda coisa, nós não precisamos dos homens para nos defender dentro de uma comunidade. Por que que nós não precisamos? Nós precisamos de homens e mulheres que nos defendam, e nós mesmas. Então, agora, por exemplo, uma das coisas mais lindas que estão acontecendo nesse processo é o seguinte. Tá, então, vem uma mulher e é agredida. Bom, digamos que a vizinha chama por telefone a polícia. E se ela se meter no meio, ela também pode, né,
sofrer as consequências. Vocês podem ver aqui nesse livro. Bom, então, a vizinha chama a polícia. A polícia chega. Se esse policial tiver preparado para atender um caso de violência, tanto pode ser dentro da casa, quanto pode ser no salão de baile, pode ser num bar, numa loja, porque os caras vão atrás, em todos os lugares. Então, se esse policial tiver preparado para atender, por exemplo, um caso de tentativa de estupro, como já aconteceu lá na USP, ele, então, o que que vai fazer? Ele pega esse cidadão, que ainda é cidadão, né? E leva para a delegacia. E leva a menina também para a delegacia. Por que que ele leva para a delegacia? Porque ele, antes de mais nada, foi treinado para entender que aquela menina que estava ali sendo agarrada no, dentro do, do campus da USP, ela estava sendo agarrada não porque era um grande namorado, porque ela queria reagir, mas não conseguia. Só que o policial, e a policial, porque a gente trabalhava em dois naquela época, então ele percebia que havia ali alguma resistência e intervinha na hora. Bom, prendia o cara e levava a menina para a delegacia. Mas a delegada também tinha que ser treinada para entender que a menina não estava dando bola, nem estava com a sainha curta, nem estava com decote, pouco interessava. A menina vestia a roupa que ela queria, do jeito que ela queria, e ela não podia ser forçada a nenhum ato sexual. Então, essa delegada também tinha que ser treinada. Aí, o caso, como é que vai? Vai para, agora, para o juizado, né? Ou vai para um juiz. Então, esse encadeamento agora começou lentamente, e eu acho que era a hora da gente difundir isso, porque tem que treinar. Não adianta ter a lei Maria da Penha, tem que treinar o policial, a delegada, a fulana que trabalha com a delegada, o juiz, toda a cadeia tem que ser treinada, porque as pessoas não estão preparadas. Ninguém nasceu com essa sensibilidade. Isso você aprende. Então, do mesmo jeito que aqui, eu acho que muita gente está concordando, alguns não concordam. Eu cansei de ver delegadas dizer, ah, não, mas ela estava lá provocando, ou o policial. Não, a gente em briga de marido e mulher, a gente não vai se meter. Tem que se meter. Acabou esse negócio de que não vai se meter. Tem que se meter. Então, é por isso que não é o caso dos homens se unirem para expulsar um outro homem. Tudo bem que eles também tenham essa consciência. Mas o caminho das políticas públicas que vocês perguntaram tem que ser esse. Quer dizer, política... Eu quero responder. Política pública, o que é? É você ensinar essas pessoas, ensinar a polícia, ensinar as delegadas, as... como chama quem trabalha com a delegada? As escrivãs, as investigadoras. Você tem que treinar toda essa gente, porque senão não... Política pública é isso. Não vamos... Ah, é uma linda política pública que o Estado tem... Não. Não é o Estado mais. É nós daqui de baixo que temos que forçar. E forçar onde? Força a universidade, força a delegacia, força as ONGs, força os organismos internacionais. Como é que a gente... Vocês sabem como é que conseguimos a Lei Maria da Penha? Não foi uma política pública. Ela se tornou uma lei, uma política pública, mas ela não era. Veio de baixo, veio de ONGs, de feministas, de advogadas, e não sei o quê. E tivemos que recorrer a uma organização internacional que ia culpabilizar o Brasil. Então, não adianta a gente... Olha, não dá para ficar sentada esperando, as coisas têm que ir acontecendo. Temos que ser relativamente otimistas, porque eu acho que tudo está mudando mesmo. Mas eu não podia deixar de fazer. Eu adorei a sua apresentação da paternidade e tal. Eu agora sou avó, né? Mas eu fiquei me perguntando
E esses 30% de mulheres que são chefes de família e não têm o companheiro, não têm, a paternidade nem está ali. Aí nós temos que trabalhar os adolescentes, né? Eu acho que é o outro lado dessa sua questão. Isso eu queria ouvir de você. Olha, quando a gente começa a falar sobre o homem, é interessante quantas janelas se abrem, né? E a gente se dá conta do quanto esse tema é um tema silencioso, né? Porque ele é um tema que a gente pode dizer assim como um guarda-chuva, embaixo dele aparece um monte de outras preocupações micro e macro sociais. Então, por exemplo, o adolescente grávido, o homem, o garoto, esse garoto ele precisa muito de espaço, porque a paternidade do adolescente ela é absolutamente negada. Porque, em geral, o que, que acontece? A família da menina grávida é que se apossa deste bebê. Ela tem pouco poder sobre este bebê, porque se julga que ela não tem maturidade para isso, portanto, ela não é facultada a oportunidade de desenvolver essa identidade, mas o garoto pai, ele nem existe na cena. Então, eu tive a oportunidade de participar de um grupo lá em Salvador, de adolescentes grávidos. E o que mais nos impressionou é que as meninas iam, participavam de alguns encontros, e quem ficava no grupo eram os garotos. Eles é que tinham necessidade de falar sobre isso, porque a sensação de invisibilidade social que eles tinham era tremenda, né? E eu acho que esse tema do masculino, é importante que a gente grupalize os homens em políticas públicas, porque nós, homens, não sabemos colocar as nossas questões em espaços de partilha. A gente pode estar com os nossos melhores amigos e a gente vai falar do futebol, a gente vai falar de política, a gente vai falar de carreira, patrimônio, mas a gente não fala das nossas emoções. Então, é incrível o que acontece quando a gente oferta um espaço de partilha para os homens. Eles se deliciam com esses espaços, né? Primeiro, precisam que seja sigiloso, porque, pelo amor de Deus, que ninguém saiba que a gente está falando essas coisas aqui. Mas tudo bem, né? Como eu participei da criação de um grupo que está acontecendo aqui pertinho, em Atibaia, a cada 15 dias, e os homens, e aí eu sugeri que a gente construísse as regras do grupo. A primeira regra que eles disseram foi: ninguém diz quem chorou. A segunda regra que eles quiseram: no próximo pode trazer cerveja. Percebe? E foram construindo o espaço com a cara deles, né? Esse grupo está acontecendo a cada 15 dias, se chama Papo de Homem, que é um grupo de pais para discutir a transição para a paternidade, né? E uma das frases de um homem que me tocou muito, ele disse assim: ser pai é colocar uma colher de açúcar e uma de sal na boca ao mesmo tempo e ter que engolir isso e sorrir para a sociedade. Olha que coisa linda, né? Ele trouxe essa frase como um presente para os homens poderem falar da dor e da delícia, né? Portanto, a possibilidade que a gente tem de construir políticas que simplesmente ofertem espaços coletivos, reflexivos, de partilha para esses homens, gente, basta que isso esteja. E acho que ainda tem uma outra questão, que nós possamos, além de construir todo esse processo de sensibilização de que a professora Eva e o Sérgio estão falando, que nós tenhamos homens nos espaços públicos, para que os homens que cheguem possam ter uma identificação de gênero, porque os espaços de saúde pública são muito femininos. E os homens chegam lá e, às vezes, se acanham de falar das questões que são caras para eles, porque eles não têm não enxergam um referente imediato de gênero. Até que eles consigam construir essa história de que uma mulher tem que falar com uma mulher e o homem tem que falar com o homem, isso leva um tempo, né? Então, acho que também é importante que a gente sensibilize homens para serem profissionais de saúde desta natureza,
que estejam sensíveis para essas questões. Alexandre, você pode fazer as considerações finais? Posso, por favor? Posso. Olha, eu sinto que a possibilidade de nós nos reunirmos aqui para falar de homens possíveis provoca uma reverberação. Eu quero fazer uma pequena interpretação aqui, se vocês me permitem. Né? Qual é a nossa sensibilidade construída até aqui, enquanto sociedade, para acolher outras possibilidades de homens? Eu tenho uma piadinha que eu conto para os meus alunos, só para a gente abrir essa discussão de gênero, que eu digo assim, digamos que você esteja, estou dizendo aqui alunos de graduação, tá? Por volta de 20 e pouquinhos anos, que estão lá começando os seus processos de vinculação mais séria, pensando em casar, etc., ou de construir um relacionamento mais sólido e tudo mais. E aí a menina conhece o cara e eles vão para algum lugar, um boteco, um restaurante, alguma coisa assim. Se o cara paga a conta toda, ele é machista. Se o cara propõe dividir a conta, ele é insensível. E se a mulher paga a conta, o cara não tem pegada. Então, percebam que a desconstrução que precisamos fazer inclui profundamente do nosso olhar sobre os homens. Né? Que nós possamos ter abertura dentro de nós para enxergar outras possibilidades identitárias para os homens. Né? E não tolerar a violência. Né? A violência não pode ser tolerada como um instrumento relacional entre homens e mulheres. Né? Porque entre um homem e uma mulher, a única coisa que pode bater são os corações. Né? Então, agradecer a possibilidade da gente ter se reunido aqui hoje, agradecer profundamente a presença de cada um de vocês aqui, de vocês debatendo conosco, e que a gente continue nesses dois dias essas conversas tão profícuas. Muito obrigado. Obrigada, Alexandre. Agora, para a consideração final, Sérgio. Alô? Ao trabalhar com os homens, eu não estou querendo criar aqui a fantasia que, após o grupo reflexivo, esse homem vai ofertar flores, abrir a porta da geladeira, né, do carro. Né? Não é isso, não é tornar um homem bom. Né? É tornar um homem crítico dessa situação. E, às vezes, até pode ser pior para a mulher, porque ele vai começar a falar de sentimentos que ele não falava antes, de coisas que ele não queria dizer antes. Então, muitas vezes, ele vai começar a também provocar uma reação na mulher, da qual a mulher também não estava preparada. E toda essa situação que a gente falou, né? Peraí, mas eu que tenho que pagar conta sempre? Como que é? Eu que tenho que trocar a luz? Né? Eu que tenho que trocar a resistência do chuveiro? Eu não fiz um curso de eletricista. Chama lá o marido de aluguel, chama outra coisa. E muitas vezes vai ser uma discussão na sociedade, de novo, que vai impactar mudanças. Então, acho que a gente tem a ganhar com o feminismo, né? O rompimento da violência não significa silenciar os conflitos, é trazer os conflitos à tona, né? Trazer os conflitos e saber resolver isso sem o uso da própria violência, e de uma forma harmônica, construtiva, de uma forma onde a sociedade possa se equalizar. Né? Homens e mulheres vão continuar diferentes, ainda bem, né? Mas não desiguais. Acho que isso que é importante na sociedade. Muito obrigado. Obrigada, Sérgio. Considerações finais da professora Eva. Mais uma vez eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui, principalmente porque eu acho que nós estamos vivendo um momento muito especial. É notório que agora a USP, em suas várias instituições, virou caso de polícia. É bom que aconteça. É triste, mas é bom.
porque chegou a hora de que tudo que está sendo denunciado há muito e muito tempo, de fato, crie mecanismos para evitar que essas tragédias continuem acontecendo. O que estava acontecendo, a gente já sabia, já se denunciava, já fizemos políticas internas para resolver o problema. Resolvemos muita coisa durante um bom período. Nós conseguimos colocar, por exemplo, telefone de emergência em todo o campus, pedimos iluminação, alguma coisa foi colocada, conseguimos treinamento dos policiais. E, no entanto, por causa da burocracia administrativa, que também afeta as universidades no plural, porque eu não estou excluindo vocês, essas coisas, passa ano, muda reitor, muda diretor, outros problemas salariais passam a ser prioritários, enfim, sempre tem alguma coisa mais importante acontecendo. E essas denúncias e esses caminhos que já tinham sido encontrados param. Então, não tem aquele acúmulo e, portanto, a gente vai ter que começar tudo de novo. Tá bom, vamos começar tudo de novo, vamos discutir novamente medidas e vamos ver se a sociedade que está pagando tudo isso fica pressionando, porque não é um problema da USP, não é um problema da Unicamp, não é um problema de Ribeirão Preto. É um problema muito mais vasto e as soluções são iguais. Então, muito bom. Aqui o sistema universitário, escolar, de meninas, de crianças, de meninos estuprados na escola pública e na escola privada. Quer dizer, tudo isso, ótimo, veio à tona, vamos discutir mais uma vez e vamos tomar medidas. Ninguém mais tem que se esconder embaixo da mesa. Vamos assumir isso, cada um dentro do seu espaço, cobrando. Obrigada. Bom, eu agradeço a presença de todos, especialmente eu gostaria de agradecer à comissão organizadora, professor Júlio, de oportunizar que eu fizesse a mediação dessa mesa. Espero que tenha atendido a demanda e especialmente agradecer os professores aqui presentes. Obrigada.